O buraco quase não se via, escondido que estava na grama alta, mas eu sabia que continuava lá. Primeiro pensei que fosse buraco de cobra, pelo fato de a abertura ter o diâmetro do corpo de uma cascavel. Mas depois de espreitar o buraco por 2 semanas, munida de lanterna quando noite e de uma vara comprida de bambu quando dia, não vi nada sair dali. Com a vara, que era fina e flexível bastante para se deixar dobrar pelas curvas que o buraco fazia sob a terra, cutuquei o mais que pude. Mas parecia apenas um buraco, escuro, úmido e vazio. Um buraco cujo fim ou fundo parecia inacessível a qualquer mulher ou homem. Um buraco de fato absurdo, que apareceu no jardim sem que ninguém compreendesse a razão ou tivesse acompanhado seu desenvolvimento. Uma ferida aberta, que me atordoava como um atropelamento na estrada, e, cumprida 1 semana, nem o sono já me era o mesmo. Passei a me alimentar mal, a me distrair nas conversas e, pior de tudo, a negligenciar nos cuidados com minha mãe, por quem eu zelava havia 20 anos, como se fosse ela a filha. Tornei-me, em suma, pior. Só o buraco me ocupava, com aquele mistério sem sentido. Se apareceu da noite para o dia e não fora feito por nenhum bicho, como? Como o buraco apareceu no meu jardim e para onde levava? Bom, eu disse depois da 3ª semana, se nada saiu daí até agora, não corro risco se enfiar a mão. E com alguma cautela, depois de dar à mamãe o mingau de aveia no café da manhã e sentá-la na cadeira de rodas para que assistisse à programação infantil na televisão, me deitei no jardim. A grama penugenta roçava meu rosto e formigas vinham em tropéis enquanto eu olhava para a escuridão. Tomada pela ideia de que lá dentro se escondia uma perigosa recusa ao sol, estremeci. Na minha cabeça rodavam imagens de animais e demônios que nem Lovecraft teria sido capaz de descrever, tão numerosos os perigos que ofereciam. Pensei em mamãe, e se algo me acontecesse, quem cuidaria dela? Mas era tarde demais. Havia chegado tão perto do buraco que lhe senti o cheiro, um cheiro estranhamente familiar, embora eu não soubesse de onde. Enchi os pulmões e cerrei o punho direito. Com os olhos semicerrados, deslizei o punho para dentro do buraco, depois o pulso, o antebraço, e logo me vi tateando uma trama de raízes. Abri os olhos. Apoiando-me na grama, forcei um pouco a entrada até que meu braço inteiro deslizasse para dentro. Mas não tem nada aqui, exclamei, com a bunda para o alto, socando a mão naquele pequeno inferno, à procura de algo que revelasse sua razão de existir. Mamãe me chamou, talvez para trocar o canal da TV ou para ir ao banheiro. Estou indo, mamãe, gritei, sem contudo me desaferrar do buraco, que eu já arranhava por dentro. No fim da tarde, quando mamãe desistiu de berrar, senti pela primeira vez o segredo. E em vez de repulsa, o segredo me despertou uma curiosidade incontida. Seus dedos eram muito finos e delicados, peludos, mas em nada assustadores. E ele me acariciava de um jeito que também me remetia a um passado incerto. Seria um animal? Mas não, não era um animal. Eu não o via, mas sabia que não era. E seus dedos roçavam ainda os meus, numa nova trama de raízes ósseas, quando a lua cheia despontou no céu. E naquela noite mamãe gritou, e mamãe chorou, e mamãe disse que estava morrendo e não respondi. As lágrimas me brotavam dos olhos em meio a sorrisos, o sol nascendo por entre nuvens de paina, e eu apenas balbuciava, já vou, mamãe, sem contudo me demover do chão. Coberta de formigas, o braço dormente, eu só me dedicava ao buraco, e me dedicava ao segredo, e não me levantei nem quando vieram os bombeiros, chamados pela vizinhança dias depois devido ao mau cheiro da casa. E nem quando me puxaram, nem quando me arrastaram, nem quando me fizeram perguntas, não, eu não me demovi. Se me apartaram do segredo, não foi por vontade minha. Que mamãe me perdoe, mas não havia nada que eu pudesse fazer. Ainda hoje, sozinha no catre, espero por ele. Reconto mentalmente seus dedos pilosos e aguardo pelo dia em que ele me encontrará outra vez. Grão vizinho. Raiz fincada no tronco, talvez abrigue alguém. Escapa por um furo.
Vem beber do úmido, buscar adubo amigo, aconchegar-se a musgo. Viaja ao poço, oco que lesmas ocupam. Vizinhança dos fungos. Parasita do lucro, do limo produzido líquido e sujo. As girafas comem a folhagem da acácia. Assim, a acácia em perigo exala uma toxina que alerta suas vizinhas do perigo das girafas. As vizinhas exalam a toxina e alertam as acácias mais longínquas. As girafas se vão. Precisarão escolher outro prato. Um menu feito de árvores desavisadas. A vida é um imperativo. As girafas querem viver. As árvores querem viver. Os pés tocam esse quintal. Rosto de relva e barro. Fragmentos de tijolos. Pluralidade de silêncios. Velhas caixas de leite com plantas escalando o ar. Esse quintal onde a luz tateia a manga rosada, tateia as folhas mortas, o dorso do besouro. No rosto, que é um quintal, é preciso caminhar lento, observando cada parte mínima, dizer sua grandeza. Rumor de nuvem. De alto a baixo, o vazio deita ausente no universo. A imensidade bravia ganha de vaga em vaga, como um vento alvoroçado demolindo a vida, o vasto vale onde a leve ideia da calma passe. Num estardalhaço apresentado aos astros, assustado, o céu sem chama estampa a estranha cor castanha, cor igual à da lama que toma as fartas águas claras dos rios, quando o mesmo céu se desmonta e tomba sobre a terra. Então o espaço inteiro ronca destroçado na tormenta atordoada. Agora a fúria arrefece. O ar parado oferece seu silêncio falso. Devagar a luz avança. Desde o leste intangível acende o seco dos ruídos corriqueiros, com as mãos mansas na manhã ainda úmida. Espalhar as sementes que recolho todas pelo quarto. Regarei com penhor medido, acionar o tempo em que cada uma se recolhe num sono profundo, quieta aparência de morte. O tempo de morte, mas há um tempo de vida em que tudo se expande. A umidade convida musgo e relva. Pelas paredes imóveis, raízes e ramas desenham um mapa. Aprendo a ler e a localizar. Ao que parece me cobram uma decifração de caminho. Mostra-se trágico o movimento, mas tudo está calmo e sob controle. Se levantar e esticar o corpo, o gesto me faz pisar no chão todo ele grama, gravetos, lagartas e formigas. Crescente espalham-se os ramos galhos, as primeiras aves aparecem bem cedo, de bom grado trazem no bico mais grãos. Está fértil e vivo esse quarto, me alimento do que aqui nasce. Legumes, ervas que curam, frutos os mais doces, a seiva, orvalho e frescor. Também de canto, rastejo, tiar de fios, ventos de agosto que arejam a claridade dos que ali trabalham. Entrego-me a tudo o que é vivo dentro do quarto. Não corro, não exijo, não choro. A violência da luz nos atinge e as folhagens redobram em setembro. Verbos de quarentena. Presente abismo. Infinitivos. Borrar linhas, escrever imagens, tingir as águas, escutar as árvores, catalogar flores e folhas secas, conversar com os animais. Biografar as notas musicais, ficcionar as dores, poetizar os caminhos, musicar os quilombos, rasgar o medo ao meio, implodir arquivos. Povoar os quintais, mastigar amoras e cebolas roxas, abismar o amanhã, contrabandear sementes e mudas de alecrim e arruda, inventar metáforas e metamorfoses,
para respirar o ar e o silêncio no agora, entre uma palavra e o despalavrar. Verbos de quarentena, contrabando cultural, mixando memórias. Cataloguei silêncios, misturei águas, rancores e sonhos, escutei as raízes dos garapuvus, curei os ouvidos com pingos de arnica e de poesia, acumulei janelas e paisagens, contrabandeei notas e amores musicais. Andei por andar, andei, e todo caminho deu no mar. Andei por andar, andei, e todo caminho deu no mar. Verbos de quarentena, instante maldito o amor vegetal. E no agora, só nascem as notas musicais, malditas notas musicais, caminhantes já deixaram os quilombos e povoaram novas cidades jardins. Nasceram florestas de Maria sem vergonhas, trepadeiras e orquídeas de Clarice por todo lado. Indiscriminadamente, elas, as notas musicais, fazem amor nos canteiros proibidos da sacada. Verbos de quarentena. Em mato se fazer feito cipó, desses que se tarzaneiam em volta dos galhos. Em vegetal se vagar, devagar, como crescem as árvores. Em seiva se voltar, feito vitualha, dessas que selvam a vida. Poema 2. 1. Chegada. No fim das tardes, em cima do rio Paraguaçu, o verde embranquece em asas, pois garças se tornaram árvores, arvoram-se. Verde e branco dormindo sobre as águas. 3. Partida. No começo das manhãs, em cima do rio Paraguaçu, o branco verdeja em folhas, pois árvores se tornaram garças, graçam-se. Pensou garça, pato, corvo, aves todas. Não, voar não lhe convinha, alto demais. Pensou vermes, lombrigas, minhocas. Não, tordos demais. Sem começo nem fim. Pensou carvalhos, tucaneiras, enossadas, jacarandás. Não, fixas demais, verdes. Pensou pedras, diamantes, ametistas, metais, ouro, cobre, zinco. Não, frios demais, duros, estranhos. Pensou carros, computadores, aviões, foguetes. Não, frágeis demais, fáceis de morrer. Pensou homem. Sim, superior, intenso, consciência. Resolveu ser homem. Arrependeu-se no quarto dia. Tornou-se um morão de cerca enterrado no brejo. Está feliz, apesar da umidade nos pés. Tijolo, musgo, escura água circular. Vez ou outra, uma rã distraída. Espaço e solidão verdoem os olhos. Ajoelhado à beira do poço, o menino narcisa-se. Amar pela ausência ou pelos desvãos. Calma. Amar o que se faz amável. Amar a revelia, o quase, o ínfimo verbo. Um ato profundo suplicando os desvarios de um fragmento amoroso. No nosso ou no discurso de partes. Por que suplicamos a presença do ser amado todo o tempo? Para que amado sejamos? Do encontro de duas pode nascer um orgasmo.
Diante do indizível, velhas raízes me ensinam a ser ave. As árvores falam, diz o autor iraquiano Shaman, em tempos de imigração, naquele romance escrito em alemão. Heimat ist kein Ort. É preciso aprender a escutar a língua ardente dos carvalhos, a queixa das faias gigantes, diante do silêncio limpo de uma praça. Em cada fruto, a germinação de um estranho dicionário. Existem Gefühl, você fala sussurrando. E depois, o inverno avança turvo sobre a relva, e em nós, calados, como uma onda que cavalga abismos da língua antiga. Enquanto nossa pele é lixa que raspa o mapa dos êxodos, a genealogia circulando nas artérias, o coração trinca, de vogal em vogal, na síncope dessa língua ferida que lentamente cicatriza. Eu queria dizer que faz muito tempo. Sinto muito, mas eu não te reconheço mais. E é inevitável. São quase 30 anos sem sentir tuas mãos, teu peso nos meus galhos. Sem ouvir os segredos que você contava, as histórias inventadas e até mesmo os beijos secretos. Você sempre esperou que eu desse frutos e sonhou muito em colher abacate dos meus galhos. Esse não foi o meu destino até agora, por alguma razão misteriosa. Mas nem por isso me considero infértil, sabe? O destino dos seres não se resume a criar descendentes, não. A nossa vida significa numa teia complexa de pequenas trocas. As formigas, lagartas, gatos e humanos que sustentei em meu tronco, galhos e folhas. As borboletas que vi nascer, o sol, a chuva, as folhas que derrubei e se misturaram ao solo. As raízes irmãs que eu encontro e abraço no conforto da terra não possuem uma razão outra além de ser parte. Eu queria só contar que eu continuo aqui, fazendo minha parte, observando as contínuas transformações do bairro, os ônibus que passam cheios de gentes diante de mim, os cachorros vadios na madrugada, um ou outro grito distante de susto, alegria, dor e os silêncios. Muitos silêncios. Para nós vegetais, essa ausência de palavras não é problema não, sabe? Então não pense que é por cobrança que eu resolvi escrever agora e contar um pouco de tudo. É só para dizer que eu lembro da tua voz, das tuas mãos e das danças que você fazia de tarde, ao meu lado, arvorecendo. A rua uiva, não são os cães, não é a ruiva. A rua uiva, sob a luz vermelha quase cheia. A rua canta a lua toda, que ainda não veio. Só o poste, teu corpo presente, pela lembrança da foto. De vez em quando, louca, adoro. Assino embaixo, e em vaso, eu vaso, vasos de flor. Procuro no quintal, refúgio vegetal. O jardim é animal, e as flores nos olhos do cão é o olho do sol. A saudade de sair e me diluir numa estrada longa, sem querer me iludir, me distrair com essa lua que está por vir. Lua cheia, lua ruiva, lua toda outra que não eu. Lua que não chove,
plantas secas, rua que não me tem, rua vazia, 100 passos de volta para casa, de volta para o refúgio do quintal, de volta a ser abelha que vaza, invasa e foge. Água branca. Hoje eu voltei pelo caminho mais longo, o caminho das árvores, seres que crescem para o céu azul, para os subterrâneos. Hoje eu voltei pelo caminho mais brando, pelo caminho mais duro, folha e casca, galho e raiz. Hoje eu voltei pela estrada das nuvens. Hoje eu voltei pelas artérias do chão. Hoje eu voltei para mim. No outro lago do engenho, tenho-me de volta. Sonho, alma, tempo. Reinvento de ostras as pedras nos olhos. No alento do novo, alegro-me de esquecimento. Que o cuidado de Deus não garimpa. Expande um astro que limpa de perdão as manhãs. Uma selva de árvores em riste, sem trilhas, virgem, caminho esbarrando em caules, quase paredes. Se há sol, não vejo. Cheiro denso, verde. Eu, quase formiga, centopeia e aranha, prossigo. Talvez uma clareira para que eu veja a mim mesma, amalgamada que estou. Melhor fosse não, clareira não, permaneço. Fotossíntese, detox, água da chuva, o som, cheiro verde cresce quando úmido. Eu, líquen. Respiro. Gesticulo minúsculos tendões. Vou virando forração a longos sentidos. Vento forte, enrosco, brinco de princesa, qualquer buraco no caule, bromélia, folhas, gravetos, pedras. Clareira. O primeiro pende sobre o próprio corpo, uma base robusta, mas que se dobra ante o corpo esguio que assim brotou. Outro, esmagado em sua grandeza, tombou às 23 horas de uma noite de quinta, agradável e exausta, fácil e morna. Sobre todas as coisas sobre a mesa, planos, mapas, aparelhos de medição em acres, agendas vencidas, ferrolhos de estação de trem, moedas velhas e gastas. O segundo, caído de grandeza e espinhos, resseca enquanto seus ramos braços tornam à luz, germinam crentes ao verde e atrito do ar. Tornará revolto e lindo. O primeiro, majestoso e feio, contará com o jubilo de minha tesoura, de onde formarei estacas, pedaços outros enterrados numa espera. Essa mesa branca e seus instáveis habitantes retornará à lasca, ao tronco, à condição de ser árvore e sua seiva, outra hora estéril, embebida de plasma e mágica, espalhará um visgo doce até o chão. Os rolos e dutos inundados explodirão em água turva, barulhenta. Será um sinal aos pássaros e insetos voadores que anunciarão a chegada de novos tempos. Crentes na catástrofe humana, paraíso redivivo aos seres altivos sem a linguagem dos homens. A noite é dia, o bosque é mar e os longos cabelos curvam-se.
A cama está desprovida de sono, os sonhos aparecem pela manhã, a alegria cai da face em brasa. Assim como a casa, o livro é algo íntimo. A noite se foi, o dia veio, a brisa está no cio. Sangrou o volúpio, desenhei o vento ao persegui-lo. Juntei nesse universo pano e mulher, em uma transparência que só a sensualidade nos dá. Quando me sinto irritado, cessar é quando o bicho sou. Eles não sabem expressar o que sentem. Expressam faces pela falta de flores. Falo de minha natureza cósmica. O momento não traz doçura. Há uma falta de fôlego, sufoco ou de minha natureza deslocamento. Animal. Serão as faltas em excesso? Quando falo de minha natureza humana, eu, na verdade, não sei a que me refiro. Infinito, parênteses. Aconteceu de nos encontrarmos com os olhos úmidos de luz na calçada esburacada pelo tempo, equilibrando-nos no mosaico de cimento, tijolo e pedras aos teus pés. Aconteceu que os olhos se viram a si mesmos nos olhos do outro, e cada qual, mergulhado em oceanos de águas turvas, ainda assim reluziram sacrários esquecidos, virgens de serem vistos. O outono fez cair folhas de ouro, com todo dourado corroído de bronzes e ferrugens, que tornaram imediatamente históricas todas as lembranças do que nessa vida nunca vivemos. Passamos a cantar: se tudo pode acontecer, se pode acontecer qualquer coisa. O improvável amor que não se esgota, a fábula, o onírico, o lirismo que alimenta a dimensão suspensa dos universos inventados, tornou-se o sobremundo ao alcance das fronhas, na interface dos silêncios e solidões. Na branca paisagem alcançada pelo suspiro, tocamos com as mãos todas as peles, os pelos, os poros da imaterialidade, o espiritual, desenhando suas feições, é batizado com nome próprio e endereço. O lugar do amor transcendente, dentro de si, no eterno instante do descer das pálpebras. E além da vida, ainda de manhã, no outro dia. Eu quero comer tudo,
mastigar cada migalha do passado que teime me visitar na manhã de sábado. Quero mastigar a teimosia das palavras, dos afetos, daquela sensação boba de menina, mastigar as vírgulas mal colocadas e todas as reticências do tempo de fusão, daqueles momentos insensatos que a existência era uma só, e se podia deitar na relva para olhar as estrelas sem receio de ser pega, sem nome, sem passado e sem futuro, e que o guidão da bicicleta era o único toque, espaço e tempo que importavam. Quero mastigar as honrarias e vergonhas, as redações e as medalhas, todos os constrangimentos das palavras malditas e todas as histórias inebriantes de amor que os pássaros teimam em me contar. Quero mastigar os filamentos, mastigar meu passado, meu presente, meu futuro, enquanto não aprendo a ruminar e a vomitar o projeto do fio da seda, rico e fino, e que passeia nos vestidos chiques da cidade. Quero a seiva vegetal circulando em minhas veias e não mais sentir vergonha do que fui e do que serei. Mastigar meu passado, meu presente, meu futuro e de novo. Quero mastigar a voz que entrega a menina que fui e não quer dormir. E apertar tanto a palavra lagarta até ela explodir seu caldo gelatinoso e claro, límpido. Eu quero a sonoridade das lagartas comilonas devorando o passado e o futuro. Quero o casulo semente. Outro mundo. Borboleta. O lagarto planta. Lagarto leva o dia tatuado nas costas, roupa cor da pele. Tem estilo versátil durante a tarde toda. Réptil não se repete. Logo ao sol que esquenta, as vestes mais não mexe. Fica atrás da folhagem. Mudo, quieto e terrestre. Passa para quem o vê por ser parente de plantas. Camuflado na grama, carcomida de escamas, é parte da paisagem. Devagar sai da sombra para perto da água, se sede tem de onda. Se mestre se quer de uma língua contrátil, finge fome ágil, fisga num visgo insetos sem aviso, se alimenta de antenas. Fixa o olho no céu, comanda o desenho imprevisto das nuvens através do deserto, dirige quando a noite vem se deitar sobre as pedras, escorrega nas trevas, carregado de cores, para dentro da terra, onde é guarnecido, aninhada na cauda, amanhã inicia. Lagarto tem o dia. Breviário de um trajeto rude. Os espinheiros que perfazem o caminho exercem sobre o chão uma ameaça ressentida. A natureza dessa ocupação fere de tanto seco desfolhado todo aquele que toca ou mesmo vê distantes os espinheiros que perfazem o caminho. Palmilhando o terreno cercado de esporas, quem se aventura nesse trecho ouve ruídos de pedra esfalecida e sabe também sua mesma míngua. Já não recorda de onde vem, pois segue somente palmilhando o terreno cercado de esporas. Aqui, a vida é toda um corte sobre o outro, e cada palmo do corpo é uma história que não vinga. A pele se entrega ao galho, o chão se rende ao corte. Um cenário de feridas secas grita a todo instante. Aqui, a vida é toda um corte sobre o outro. Cavo aqui a língua, labuto lento a linha, avio feito um vate aqui havia, abrindo assim um sulco, esse ventre agrário da página, essa vinha que é fonte da vida. Vegeto na semeadura e depois de regá-la, assisto ao broto que cresce em ramo na refloresta da roça. Essa morada é a seu modo uma mônada de minhocas, uma galáxia de formigas e lesmas. Cruzo o templo em meio a um bosque de segredos e seus aromas frescos num poema de Baudelaire.
assim como quem dignamente cultiva o hábito de lavar as mãos antes de mexer na terra, ou como quem sente que só a natureza, com seus vivos pilares, é que sabe mesmo o tempo do verbo madurar. Descobri essas coisas em um livro do século XVIII. Leio nele que Goethe amava a poesia e as plantas. Leio também que Salomon Maimon, pensando obviamente no autor de Fausto, se perguntava o que a arte da poesia tem a ver com o estudo dos vegetais. De certo, a vocação para as semelhanças, o poder de escolher entre uma e outra, como quando falamos assim para dizer assado e no fim elas se correspondem, e vamos percebendo que ambas diferem, mas se tocam nos seus quereres. Florescer é de fato a arte de se desdobrar de si mesmo, ou melhor, de metamorfosear pecíolos em folhas. Urge em seu eito também soltá-las à terra, abandoná-las ao vento, inventando-as, deixando que ele as vire do seu jeito, vertendo-as assim ao seu avesso. É pelar o galho uma vez ao ano para que as folhas, sinfonicamente, brotem de novo em seu eterno retorno, tocando um pianíssimo, ou ainda seu menos vivaz mezzo-piano. Isso diz muito sobre a vida secreta das árvores, de como elas se comunicam entre si, ou sobre a unidade no múltiplo, de como a folha guarda nela mesma uma carta na manga, a planta originária, sobre como um alemão encontrou em outro um modelo para o seu modelo de história, sobre como o poema está na palavra ou como ela, um conjunto delas, estão contidas nele, assim como a folha está na semente, e assim como esta, desfolhada ou aberta, está naquela ou em qualquer outra, assim como um poeta tropical escreveu que variados são os modos como uma coisa está em outra coisa, ou que o homem não está na cidade como uma árvore está em outra, ou que uma árvore está em qualquer de suas folhas. Assim como o cientista e o observador estão na coisa observada e num átimo se confundem a ela, assim como o anarquismo das trepadeiras nos convida à revolução, ou como o veneno num copo de leite ou numa coroa de Cristo nos ajuda a entender a vocação política das plantas, assim como os matos são sempre rebeldes dentro ou fora do levante, assim como o carpir ou roçar é uma forma de organizar o caos, mas também de furtar a liberdade do jardim, assim como a obra está na arte da natureza, mais do que a arte na natureza da obra. Assim como numa brincadeira de infância, as folhas riscadas sobre o papel se espelham no verso, dando origem a uma outra folha sobre a mesma folha, assim como a planta semeia no jardineiro seu floreio para florescer depois em metáfora, assim como abri uma edição antiga de Gonzaga Duque e encontrei ao acaso um trevo seco de 4 folhas, percebendo ali uma mensagem cifrada que alguém lançou para alguém há mais de 100 anos. Assim como no catimbó, ou no terecô, ou no candomblé de caboclo, as folhas e as rezas sabem de curar, espantar maus espíritos, tirar o carrego e alimentar o axé, nos ensinando que tanto os poemas como as plantas salvam algo em nós. Assim como as folhas são páginas da árvore ou apenas uma relva de Whitman. Assim como uma ideia plantada e cultivada é mais forte que um prédio ou um pedaço de pau. Assim como os naturalistas, ao longo do século XIX, sempre precisaram dos pintores na ausência da fotografia ou de dotes pictóricos, assim como quando masco 5 folhas de ora pro nobis só para sentir o seu sumo. É um costume meu, assim como quem se devota a enverdecer no jardim vendo em seus matizes a riqueza de muitos tons, o verde-bandeira, o musgo, o oliva, o floresta, o jade, o turquesa, o esmeralda, etc. Quantos verdes dentro do verde? Às 3 da tarde, como um bocó, ou um catador de caracóis, ou um velho Manuel, sento sob o sol dessa floresta e me arvoro.